Salve, mas avisa lucro. Então, para eles estarem investindo tanto, eles vão querer alguma coisa em troca e os gringos tá com medo. Ah, mas como assim, Zica? Eles podem aumentar o. Pode acontecer sim, tá? Eu tô com muito hype para essa temporada, mas eu também tô com medo. Eles estão investindo muito e eles vão querer alguma coisa em troca. Escreve o que eu tô falando, gente. O COD tenho medo, tá? Porque eu não tenho condições de gastar no jogo, tá? O que eu tenho condições hoje é comprar o passe. Loot box, eu abro tipo um loot box por tempo. Né? Fazer tudo errado. Eu acho que eles têm que diminuir, não aumentar. Mas é um risco, tá, gente? Com tudo melhorando, também pode acontecer de. Infelizmente, os bugs que ele tem, tá, gente? Porque tirando isso, o COD já é enorme no Brasil, já é enorme lá fora. Pena que os. Dá um pouco de medo, sim. Pô, até o GTA avisa lucro. A gente viu isso daí agora do PlayStation 5. O GTA 5 vai ser remasterizado pro PlayStation 5. Ou seja, eles querem ganhar mais ainda em cima de um jogo que todo mundo já jogou, em vez de lançar um novo, para depois lançar um novo e ganhar mais. Então, gente, todo enquanto não saiu oficial, pode ficar com o pé atrás que pode ser que tenha reajuste. Eu tô com medo, tá, gente? Vamos torcer para que não tenha. Mas.